Burnout, a fogueira que nunca apaga. Você sente que está sempre acendendo uma fogueira, mas nunca pode descansar perto do calor dela? Burnout é isso. Você coloca esforço, energia, tempo, mas nunca sente que pode parar. E o resultado? Cansaço extremo, desmotivação e até problemas físicos. Se você está se sentindo assim, saiba que não precisa enfrentar isso sozinho. Comenta aqui se quer dicas para sair deste ciclo.